Fala aí galera do YouTube, que está falando é Marcos Nunes para mais um tutorial em nosso canal. Bom, e no tutorial de hoje a gente vai ensinar aí para vocês, né, como fazer a instalação aí do Baidu Spike Browse, tá? Ele é um navegador de internet desenvolvido pelo Baidu, a empresa responsável pelo Baidu Antivírus 2013 e pelo programa famoso aí da internet, né, o Baidu PC Fast. O aplicativo é baseado no Chrome. É um sistema de código aberto que dá origem ao navegador do Google Chrome. O mercado de navegadores é uma das áreas mais disputadas hoje em dia. E quem compete, qualquer um, deslize, pode acabar ficando para trás. A concorrência é acirrada entre os três navegadores que lideram a categoria: o Chrome, né, o Mozilla e o Internet Explorer. O Baidu Spark Browser chega para tentar concorrer com esses navegadores de e-mail. Para isso, a principal proposta do Baidu, ao desenvolver o aplicativo, foi garantir um ótimo desempenho e muita velocidade, além de ferramentas exclusivas. Outra grande vantagem desta funcionalidade é, como o Chrome, é o compartilhamento de extensões, tá? Ou seja, você pode instalar no browser as mesmas extensões que você utiliza no navegador do Google, sem se preocupar com a compatibilidade. O browser também aceita login da sua conta do Google. Através disso é possível acessar todos os seus serviços do buscador, incluindo Gmail, Google Plus e o Chrome Web Store, tá? Então é isso, como vocês podem perceber, né? Vocês também vão estar vendo que ele é totalmente baseado no Chrome, e fazendo isso, tem ferramentas exclusivas como o gerenciador de torrent também, tá? Então vamos lá à instalação. Vou estar deixando um link do aplicativo na descrição desta aula. Basta você baixar. Depois que você baixar, você vai dar um clique duplo no arquivo, tá? Selecionar e dar um enter. Vamos esperar carregar a mensagem do administrador. A gente dá um sim aqui. Vamos esperar ele aparecer o instalador, né? Bom, galera, talvez eu vou estar desabilitando aí o Windows 8, tá? Vou estar voltando para meu Windows 7 mesmo, pois o 8 ele não ficou muito legal aqui no meu PC, tá? Talvez aí nos próximos tutoriais você vai ver ainda o Windows 8, mas brevemente eu acho que eu vou estar tirando aí ele, tá? Vou estar colocando o Windows 7 mesmo, porque é bem melhor o 7 do que o 8 aqui. O 8 pesou um pouquinho, porque o requisito dele para o 8 é a partir de 2 GB de memória, e meu PC não tem 2 GB de memória, tá bom, galera? Bom, voltando aqui ao tutorial, né? Ele vai vir aqui, né? A interface do instalador é essa, bem simples, bem simplificada. Aqui tem 2 opções, tá? Definir como navegador padrão, tá? Eu não vou definir ele como navegador padrão, e a instalação implica sua aceitação, tá? Isso aqui para deixar marcado mesmo, a aceitação do a aceitação da do coisa aí, tá? E dá um clique aqui. Vamos esperar ele instalar no navegador. Como vocês podem estar vendo, a instalação é bem simplificada, tá? E notem que ele já criou um ícone do aplicativo aqui na área de trabalho. Ele agora está finalizando a instalação, fechou automaticamente o navegador, criou 2 ícones ali também de redes sociais, Facebook, tá? Ele automaticamente também já abriu o aplicativo pra gente. Notem, como vocês podem estar vendo aí, que ele é um aplicativo aí bastante baseado no Google Chrome, tá? Note que ele já sincronizou aqui os meus favoritos, tá bom, galera? Que eu tenho ele na versão portátil, tá? Então eu tava utilizando ele na versão portátil aí. Ele já me mostrou aqui meus favoritos aqui, tá? Ele não vai fazer isso, tá bom, galera? Ele vai abrir na janela normal, coisa e tal. É porque eu já fiz login, tá? Para você fazer login nele, basta você clicar nessa chavinha, fazer login aqui. Como nota que eu já estou logado na conta, tá? Na minha conta pessoal. E é isso, galera. Agora vocês podem se aproveitar aí, né? O navegador muito muito rápido aí, ele, por sinal. Tá, vou minimizar aqui, fechar. Nota, tá vendo? A rapidez do navegador. Mesmo com o computador lento, ele mostra uma rapidez bem bem legal aí, né? Ele já me mostrou aqui o login. Vou fechar aqui e sai.
Não, não quero definir. Fechar aqui. E bom, galera, o tutorial de hoje é esse, né? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Basta vocês deletarem aqui esses dois atalhos, tá? Da rede social. E é isso. Bom, o tutorial de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dê um like. E fique com Deus. Até a próxima. Fui, galera!